Com o sol já forte batendo na lataria enferrujada da padaria, eu paro um instante atrás do balcão, enxugo o suor da testa com as costas da mão, olho pro espelhinho rachado que fica escondido atrás das prateleiras e vejo de novo essa mulher que o mundo rótula de feia e pobre sem nem piscar, rosto largo marcado de sol, sobrancelhas grossas que nunca soube depilar direito, pele cheia de pintas e manchas que o tempo e o trabalho ao ar livre desenharam, corpo pesado de quem carrega saco de farinha. Desde os 15 anos, roupa lavada tantas vezes que já perdeu a cor, chinelo de dedo que fura toda semana, vida inteira guardada num quartinho úmido nos fundos onde o teto goteja quando chove forte. E eu penso que o que mais machucou não foi a pobreza que me impede de comprar roupa nova ou ir ao salão, nem a feiura que me fez ouvir piadinhas cruéis na escola e olhares que desviavam na rua. Mas a crença profunda que eu mesma construí de que ser assim me tornava invisível pro amor, de que homem nenhum ia querer uma mulher sem beleza de revista, sem dinheiro pra maquiagem, sem corpo que coubesse em foto bonita, sem nada que fizesse alguém parar e dizer essa aí eu quero. E eu carreguei isso como uma mochila de pedras por anos. Me convenci que amor era privilégio de quem nasce bonita ou rica, que eu só merecia migalhas ou pena. Chorei escondido enquanto assava pão pensando: por que Deus me fez assim se era pra ser rejeitada? Chorei entregando o pão pros moços bonitos que nem olhavam meu rosto. Chorei de noite abraçando o travesseiro imaginando um beijo que nunca veio, até que um dia, cansada de me odiar por algo que não escolhi, eu comecei a me olhar com menos crueldade. Vi as mãos que sustentam a mim e a família, vi o sorriso que ainda parece sincero pros clientes, vi a força de quem levanta de madrugada mesmo quando o corpo dói. Vi que ser pobre e feia não apagou minha capacidade de amar, de cuidar, de sonhar. E agora eu espero um homem que não veja na minha pobreza um peso nem na minha feiura uma barreira, alguém que entre aqui sem se importar se eu tô suada do forno, se meu cabelo tá oleoso de tanto calor, se minha cara não tem maquiagem nem filtro, alguém que olhe pra mim e sinta ela, exatamente como é, sem precisar mudar nada, alguém que queira sentar na calçada rachada comigo depois do expediente, dividir um pão com ovo frito na chapa velha, olhar para os meus olhos pequenos e dizer: você me encanta do seu jeito. Alguém que não fuja quando eu contar. Que nunca fui chamada de linda, que nunca ganhei presente caro, que nunca tive alguém para dizer você é tudo para mim. Alguém que responda com um abraço que aperta de verdade e um então deixa eu ser o primeiro a te dizer todo dia que sua pobreza não te diminui. Que sua cara sem graça pros outros é a cara mais honesta que eu já vi. Que eu quero você assim, inteira, sem pose. Alguém que entenda que ser pobre e feia me tornou mais real, mais profunda, mais capaz de amar sem calcular, de dar sem esperar troca imediata, de acreditar mesmo quando tudo diz para desistir. Então se você, que leu até aqui sentindo um aperto porque talvez também já se achou feio demais, pobre demais, indigno demais de ser escolhido, se você também carregou essa dor de se olhar no espelho e achar que ninguém vai querer, se você ainda tem uma faísca que grita eu mereço ser amado além da aparência e do bolso, então não precisa vir rico nem bonito, não precisa trazer flor nem elogio ensaiado, só vem, devagar. Como quem entra numa padaria pequena e já sente cheiro de acolhimento, senta aqui no banquinho que rende, me deixa te oferecer um café coado na hora e um pedaço de pão quente que eu tirei pensando em alguém, me deixa te olhar nos olhos, mesmo com minhas olheiras fundas, mesmo com minha cara cansada e sem graça, e te perguntar baixinho: e você, moço, consegue olhar para uma mulher pobre e feia e ver o coração que ainda pulsa forte esperando alguém que fique de verdade? Porque talvez a resposta que a gente dê um pro outro, entre o sol quente que entra pela porta aberta e o cheiro de pão fresco que enche tudo, seja o começo que a gente achava impossível pra gente. Talvez a gente descubra que o amor que a gente tanto esperou não precisava de beleza nem de dinheiro. Precisava só de dois corações que pararam de se punir por não serem perfeitos. Que pararam de aceitar que ser pobre e feia era motivo para ficar sozinha para sempre. E quem sabe, meu bem, seja você ou alguém que eu venho esperando sem saber o nome, sem saber o rosto. E eu a mulher pobre e feia que você nem imaginava que ainda existia por aí, com farinha grudada no cabelo bagunçado, avental surrado, mãos calejadas que sabem cuidar com ternura, olhos pequenos que ainda brilham quando falam de afeto sincero, coração que, mesmo depois de tantas rejeições por causa do que eu não tenho e do que eu não sou,
Ainda bate forte na esperança teimosa de dividir o pão quente, o silêncio que acolhe, o sol que queima. Pele e o resto dos dias com alguém que escolha ficar, todo santo dia, olhando para mim e pensando é exatamente essa aqui, pobre, feia pros padrões dos outros, mas perfeita pro meu jeito de amar, que eu quero para mim. E eu sigo aqui, com o sol já alto batendo na lataria quente da padaria, o calor subindo do asfalto rachado da rua sem asfalto, eu limpando o balcão suado com o pano que já viu melhores dias, olhando pro espelhinho torto pendurado na parede e vendo de novo essa cara que o mundo chama de feia, nariz grande demais pro meu rosto, pele queimada de sol sem protetor nunca, dentes que não são alinhados, olhos pequenos que cansam fácil, corpo que carrega quilos a mais de quem come o que sobra do pão do dia anterior para não jogar fora. E eu penso que ser pobre e feia foi o que mais doeu na vida, não as contas que nunca fecham, não o aluguel atrasado, não o chinelo que fura no meio da semana, mas a certeza que eu carreguei por anos de que ninguém ia querer uma mulher assim, que amor era coisa para quem tem foto bonita no Instagram, para quem tem roupa de marca, para quem tem corpo que cabe em biquíni sem estria, para quem tem casa com varanda e carro na garagem, e eu, com minha banca de pão. Simples, meu avental remendado, minha cara sem maquiagem porque nem sei passar direito, minha vida inteira dentro de um quartinho nos fundos e uma geladeira que ronca mais que geladeira. Eu me convenci que amor era luxo que eu não podia pagar, que ser feia e pobre era como ter uma placa na testa dizendo não se aproxime, não vale o risco. E chorei tanto por isso. Chorei enquanto sovava massa pensando, por que eu nasci assim? Chorei entregando pão pros clientes bonitos que nem olhavam direito. Para mim, chorei de noite abraçando o travesseiro e imaginando um colo que nunca veio. Até que um dia eu parei e disse para mim mesma no espelho rachado: você é feia pros padrões deles, é pobre pra caramba, mas você é real, você cuida, você levanta todo dia, você ainda ri com criança pedindo pão de queijo, você ainda chora com música antiga. Você ainda acredita que alguém pode te querer sem querer te mudar. E aí eu comecei a me olhar diferente. Comecei a ver que minhas mãos calejadas contam. História de luta. Que meu sorriso torto é sincero. Que meu corpo que não cabe em roupa da moda carrega uma alma que cabe em qualquer abraço de verdade. E agora eu espero um homem que não veja na minha pobreza um defeito nem na minha feiura um impeditivo. Alguém que entre aqui sem se importar se eu tô suada, se meu cabelo tá preso com elástico frouxo, se minha roupa tem mancha de farinha que não sai mais. Alguém que olhe pra mim e pense é ela, do jeitinho que é, sem filtro, sem pose, sem nada. Além do que ela realmente tem pra dar. Alguém que queira sentar na calçada quente comigo, dividir um pão com ovo que eu fiz na chapa velha, olhar pros meus olhos pequenos e dizer você é bonita do meu jeito. Alguém que não fuja quando eu contar que nunca fui chamada de linda, que nunca ganhei flor de verdade, que nunca tive alguém pra dizer você é tudo que eu quero. Alguém que responda com um abraço apertado e um então deixa eu ser o primeiro, deixa